Na Expo Inter 2015, o Pavilhão da Agricultura Familiar movimentou mais de 2 milhões de reais. Produtores de cerca de 120 municípios participaram da feira, que este ano acontece entre os dias 27 de agosto e 4 de setembro. Nesta sexta-feira, o ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha, anunciou em cerimônia no Palácio Piratini a liberação de recursos no valor de 800 mil reais, que serão destinados para o Pavilhão da Agricultura Familiar. Vejo com muita alegria, quando sou cientificado, que mais que 70% do que hoje se consome na mesa do gaúcho advém da pequena propriedade rural, do microproprietário rural, das pessoas que decidiram fazer a sua vida mesmo com um pequeno pedacinho de terra. Os ministros da Saúde e Desenvolvimento Social e Agrário também participaram da solenidade. Outro anúncio importante foi o termo de compromisso assinado entre o governo do estado e o governo federal para viabilizar dois imóveis gaúchos ao INCRA. Os imóveis estão localizados nos municípios de Cruz Alta e Vitória das Missões. O valor dos terrenos será abatido da dívida do estado com a União. Para o Rio Grande do Sul, receber no dia de hoje a presença e a atenção dos ministros e do governo federal, pela presença de vocês, vocês não sabem o quanto é importante.